かない流されないよ今感じることに素直でいたいの Change 何度でも生まれ変わるの悲しみも抱きしめて走り出しよう Então, você guia a Undyne? Sou eu mesma. Mas quem é você? Eu sou a Azawa. Azawa? Calma, calma, não tô mais do mal. Você tem certeza, sua criança maldita? Nós já tivemos muitas crianças malvadas por aqui. Não, não, eu tudo bem agora, prometo. Foi só na primeira temporada que eu tava ruim. Entendo. Então, o que você quer? É Frisk. Não vai me dizer que ele tá genocida. É, exatamente. Mas ele não tá genocida porque quer, porque ele foi controlado pelo hate. Então, eu vim aqui pra pedir pra você dar uma surra nele. Opa, é comigo mesmo, vambora! Mas calma, não mate o Frisk. Oxi, por que não? Não que eu queira matar ele, mas eu só consigo bater se eu matar. É, mas só mate o ódio dentro dele. E como é que eu faço isso? Atacando emocionalmente. Ah, beleza, beleza, mas eu vou acabar com ele também. Fica à vontade. Então, vamos? Vamos. Toma! Kara, Papyrus, você conseguiu acabar com o Frisk? Eu acho que... Hã? O que é isso? Você ainda está vivo. Entendo. Papyrus, saia. E se eu não conseguir, pelo menos eu tive uma boa vida, tá? Então, Papyrus, eu quero que você vá embora. Hoje, porque nós dois juntos podemos conseguir. Não. Deixa eu sozinho, ok? Tudo bem, se você quer assim... É, eu quero. Agora vaza. Sim. Então você quer lutar, né? Então...
que aconteceu? Frisk! Graças a Deus! O que aconteceu, Kara? E cadê o hate? Eu lembro que eu tava lutando com o Sans E eu não sei mais o que aconteceu. Kara, cadê o Sans? Quero continuar batalhando com ele. Frisk, você matou o Sans. O quê? Não. Eu não posso ter matado o Sans. Mas você matou. Mas como eu matei o Sans, eu nunca teria coragem de fazer isso. O hate, ele te controlou. Bem que eu senti algo diferente dentro do meu corpo, Kara. Interessante. Então... Acabou, né, Frisk? Parece que sim. Hate nunca mais vai aparecer. Eu espero que não apareça mesmo. Eu também espero que sim, que ele não apareça mais nunca. Aquele miserável. Eu espero que ele não apareça mais nunca. Pode contar com isso, que ele não vai mais aparecer. Eu espero. Ai, senhor, então... É isso, né? É isso o que, Kara? Não, deixa pra lá. Ah, e a Andane tá vindo te dar uma surra. O quê? Por quê? Porque tu tava sendo controlada pelo hate. Sério? Então vamos sair daqui logo. Vamos. Cheguei, cadê você, criança? Espera, cadê o Frisk? Bem, parece que tudo já voltou ao normal. O quê? Você me enganou? Não, eu não te enganei. É você que vai apanhar agora. Não. Eu não me enganei, mas acho que Kara conseguiu tirar o ódio de Frisk. Menos mal, então. O que a gente veio fazer aqui mesmo? O que a gente ia fazer já foi feito, então... Nem coisa tanto. Ah, sério? Beleza, então. Vamos se reunir todo mundo na casa do Paparos pro mega almoço? Tô dentro. Vamos nessa. Vamos. Paparos. Oi, Kara. Oi. Freak! Calma. Ele não está mais do mal. Não? Certeza? Posso confiar? Pode sim. Aí tá tudo bem. Como vai, Frisk? Oi. Então, Paparos, eu preciso de ajuda. Precisa de ajuda. Vamos fazer uma festa aqui? Que festa? Eu não fui convidado? Não, é uma festa na sua casa. Oxi! Você vem na minha casa e fala que vai ter festa na minha própria casa sem me consultar? Tá louco, é? Não. E aí, você aceita ou não? Tá, aceito. Vamos logo com isso. Então, a Andarine tava pensando em um mega almoço. Como é que você sabe? Bem, porque ela tá meio que seguindo a gente pra matar o Frisk. Ah, entendo. Também não há outra, né? Humano, cheguei! Ai, Andarine, socorro! Cheguei, humano! Ai, senhor! Oi, Andarine. Não brigue comigo. Cadê a sua maldade? Quero acabar com ela. Ela já se foi, eu acho. Já se foi? Você matou Sans. Mas não foi porque eu quis, eu juro. Você vai morrer, criança. Não. Calma. Calma, não vamos brigar. Ei, Kara, eu vou chamar minha mãe pra esse almoço também, viu? Vai chamar? Então... Pode ir. Beleza, tô indo. Atrás de mim. Mas quando ele voltar, eu vou dar uma baita surra nele. Hoje você quer mesmo lutar, né, Andaine? É, faz tempo que eu não luto. Tô enferrujado. Vai surgir outras oportunidades. Eu espero que não, né? Pois eu espero que sim. Quero quebrar algumas caras. Então...
Então, o que vai ter nesse almoço? Papyrus, nesse almoço vai ter o meu prato mais popular. Espaguete. Ah, que legal, que delícia, tá muito bom, né? É espaguete de barro. Vige. O Sans amava. Sans. Ah, não precisa se lamentar pelo seu irmão, cara. Nós vamos trazê-lo de volta. Mas como vamos fazer isso, Kara? Não sei, Azawa. Eu não sei. Eu acho que... Eu espero que eu consiga trazer o Sans de volta, mas... Eu não sei como eu vou fazer isso. Então, vamos comer? Espera! Temos que esperar Frisk voltar com a mãe dele. Com a senhorita Toriel. Aí, Andane, cadê o Asgore, hein? O Asgore está regando as flores dele. Ha! Normal. Então, quem aí tá com fome? Eu! Vamos esperar o Frisk? Não! Quero comer! Tá bom. Papai, vamos comer logo? Vamos, guarda um pouco pro Frisk, ok? Ok, e aí, quem quer comer, levanta a mão. Eu! Tá tudo bem, vamos lá. Vai ter uma reunião lá na casa do Papyrus. Você vai? Não sei, filha. Bora, mas pô, vai ser muito legal. Vai ter lá. Ah, vai ter os meninos. Vai ter espaguete do Papyrus. Provavelmente, né, vai ser espaguete. E festa. Por que essa festa? Vocês estão vendo que... Está. Diz que você não está dominado pelo hate? Sim, mas eu já voltei ao normal. Karen me fez acordar. Ah, bom. Então, cadê ele, o hate? Ele já era disto. O único ódio que restava dentro de mim, e acabou. Vamos. Eu nunca tinha esperança de nada. Esperança para um futuro melhor. Mas agora que hate foi dado, eu finalmente espero. É, mãe. Bom. Why can't you see?
that this was all for me. Take this as you will. Heart is beating still. Why can't you see? You are expecting, yeah, it's all just for